Oi, oi, gente, como vocês estão? Hoje eu tô aqui pra colocar fogo no parquinho com um verdadeiro desafio cinéfilo. Telecine, muito obrigada por fazer esse sonho se tornar possível. Qual será o próximo passo, hein? Um reality? Bom, eu quero ser apresentadora. Socute, eu adoro uma boa farofa e que maravilhoso que o aplicativo do Telecine me alimenta com todos os tipos de comédias românticas possíveis. É um sonho poder dar play em Uma Linda Mulher a qualquer momento, gente. Eu amo. Então, bora começar esse desafio e vamos apresentar os nossos competidores de hoje. De um lado, temos aqui Bárbara Demerov, a nossa icônica e queridíssima repórter e crítica do Adoro Cinema. Oiê, oi Amanda, tô muito animada pra esse jogo, hein? Oi, Bai, eu também tô muito animada pra ver vocês competindo, porque do outro lado temos quem? Vitor Aliaga, o também icônico e queridíssimo repórter do IGN. E aí, Vitor? Oi, oi, Amandicas, Bá, como é que vocês estão? Tudo jóia por aí? Olha, eu como um bom gamer, eu nunca digo não pro joguinho, vamos embora! Tô muito animada, gente, quero ver quem vai vencer esse desafio aqui. Vocês dois aqui que estão pra disputa, eu quero sangue nos olhos, eu quero ver quem é que vai levar essa. E agora eu quero falar com você, você mesmo que está aí do outro lado da telinha, pra participar com a gente também. Aproveita e manda aqui nos comentários a cada rodada a sua aposta e vamos ver quem sai melhor. Bárbara, Vitor e você aí do outro lado da telinha, bora prestar atenção na explicação do jogo, porque tem 5 categorias aqui dentro desse potinho. Cada uma delas representa uma cinelist, que é um recurso muito legal lá do streaming do Telecine. Sabe aquela playlist de música que você ama? Então, é isso, só que com filme. São listas temáticas, feitas por especialistas cinéfilos, que reúnem diversas produções. Só que tem um pequeno detalhe. Lá no aplicativo do Telecine tem mais de 2.000 filmes, então é claro que a gente não vai falar de todos aqui. Então, em cada categoria, tem 3 filmes. E aí, um dos participantes escolhe um número de 1 a 3 pra adivinhar o filme com uma das 5 dicas que eu vou dar. Porém, nem tudo é tão moleza assim e a pessoa vai ter apenas 10 segundos pra responder. Se em 10 segundos ela não acertar, a gente passa pra próxima dica e quem palpita é o outro participante. E assim vai até acabarem as 5 dicas. Se ninguém acertar, a gente passa pra próxima cinelist. Beleza? Combinada, mãe dica. Já tirei uma esponja muito famosa. Estou pronto. Bom, são 5 rodadas, mas é óbvio que se empatar, a gente vai ter o quê? Uma rodada relâmpago pra desempatar isso aí, mas aí é salve quem puder. Eu falo a dica e se a pessoa já souber, ela já pode falar, não tem 10 segundos. É um por cima do outro, vai ser uma loucura. E ó, quem perder vai ter que pagar prenda sim. Tá legal pra vocês? Bora começar, Vitor e Bárbara? Bora! Tô com sangue no zóio, vamos lá! Então agora, bora sortear a primeira cinelist do Telecine. Todas são ótimas, mas vamos lá para a primeira. Finais surpreendentes. Finais surpreendentes. Vamos por ordem alfabética, né? Vamos lá, Bárbara, você escolhe um número de 1 a 3 para eu falar aqui os filmes da lista de finais surpreendentes. Ai, meu Deus. Vamos lá. 3. Então vamos para a primeira dica do terceiro filme dos finais surpreendentes. 1. Foi uma das poucas alegrias que as pessoas tiveram em 2020. Gente, que difícil. 10 segundos, 10 segundos. Não, Um Lugar Silencioso? Não, não sei. Deu os 10 e você errou. Não foi Um Lugar Silencioso. Vamos lá, Vitor, é a sua vez, hein? Ó, atenção. Pega aí a dica que eu dei pra Bá. E vamos pra próxima dica, segunda, que é... O meu diretor tem inspirações como Martin Scorsese. Cara, tá nada a ver aqui, Tenet. Não, gente. Gente, concentra, hein? Concentra, concentra, respira. Terceira dica. Uma das minhas personagens tem uma alergia peculiar. Cara, o que, que tá acontecendo comigo, gente? Me ajuda, Deus, do cinema. Tá, calma. Deu 10 segundos, Bah. Não deu, hein? Gente, agora vamos concentrar que só faltam mais 2 dicas, hein? Ó, respira, já falei 3 dicas, gente. Foram muito boas. Agora vamos pra quarta, que é... Exponho o contraste social entre duas famílias. Vitor, é você. Parasita, pô. Grande Parasita. Que vergonha, Bárbara. Por que você tá fazendo isso com você mesma, Bárbara?
Vamos falar aqui dos outros dois filmes que tem também na Cinelist finais surpreendentes, que é Bacurau e o filme Nós. Os dois têm finais incríveis mesmo, né, gente? Com certeza, hein? O Nós é maravilhoso, inclusive. Olha só, três filmaços, eu nem sei dizer qual deles é meu favorito. Talvez, ó, vou ficar com Parasita porque ele me deu esse primeiro pontinho, vai. Você aí do outro lado da telinha, se ficou com vontade de dar o play em um desses filmes, eu vou te dar uma dica de amiga, amiga mesmo. Aproveita que o aplicativo do Telecine dá 30 dias grátis e você pode dar o play em qualquer um desses filmes. É incrível! Bah, respira! O lado bom é que tá só começando, então eu já quero que vocês invoquem aí o Dominique Toretto e fiquem velozes nas respostas e furiosos pra vencer! Gostaram da piadinha? Eu faço parte do Velozes e Furiosers com muito orgulho. Agora vamos lá sortear mais uma listinha do Cinelist Telecine. Ah, eu gostei dessa, hein? Mulheres fazem cinema. Agora é a hora do Vitor escolher um número de 1 a 3 da Cinelist Mulheres que fazem cinema. Eu vou de 2 porque o segundo filme costuma ser o melhor de muitas trilogias clássicas. 2. Boa! Bom, o Vitor escolheu aqui o número 2, que é a primeira... Eu já ia falar o nome do filme, Jesus Cristo. Ah, pode falar, mano. Não tem problema, não. Eu não me importo. Bom, o Vitor escolheu aqui o número 2 e eu vou dar a primeira dica do filme número 2, que é... Fui criado com base em uma história real. História real? Tem tantos? 10 segundos. O chutão das antigas aí, Olga? Não. Ok. Agora vamos para a dica número 2 para a Dona Bárbara. Vamos lá, gente. Respira, concentra aí. Bah, você tá na chance de ganhar seu pontinho, então vamos lá. Tem uma cena marcante relacionada a um banheiro. A Vida Invisível. Não, não é. Gente, é do Carinha Inoso. Não é. Não é. Vamos para a terceira dica, que é... O artista Pharrell Williams foi um dos meus produtores. Pharrell Williams, 'cause I'm happy e tal. Cara, eu penso em cena do banheiro, Psicose, mas nada a ver com a Cinelist. Então eu vou de... Mamma Mia. Não é Mamma Mia, gente. Não é Mamma Mia. Vamos para a quarta dica. Quarta dica. Sou protagonizado por 3 mulheres. Estrelas Além do Tempo? Bárbara, você arrasou demais. Meu Deus. Muito bem! Ponto para a Bárbara, estamos empatados! Acertei? Uhul! Emoção, hein? Temos um jogo! Os outros dois filmes que estão na Cinelist Mulheres Fazem Cinema são Encontros e Desencontros e O Diabo Veste Prada. Esse seria muito fácil! Ai! Nossa, esse eu ia amar acertar! Amo demais, é um dos meus filmes favoritos da minha vida inteira! Essa competição tá ficando boa porque estamos aqui 1 a 1. Tá acirrado o negócio. Então vamos continuar. E, gente, se a próxima lista tiver Corra, vocês vão saber só pela minha expressão, porque eu não consigo disfarçar. Esse é um dos meus filmes favoritos da vida. É o melhor filme de 2017, mas a comunidade cinéfila não está preparada para essa conversa. Então vamos lá, vamos sortear aqui a próxima cartela, a próxima Cinelist Telecine, que é... Orgulho LGBTQI+. Essa é a próxima Cinelist. E quem escolhe o número de 1 a 3 é quem? A Bárbara, que venceu a última rodada. É, eu vou escolher o número 1. Dica 1. Sou um dos filmes mais tristes do cinema. Clube de Compras Dallas? Não. Vamos para a segunda dica. Um dos meus atores principais se recusou a fazer monólogo de abertura do Oscar por conter uma piada homofóbica. Eu não faço ideia dessa, cara. Eu vou passar, hein? Vamos para a próxima dica. Terceira. Tem uma vibe country. Caramba, gente. Que coisa difícil. Acho que eu não vou conseguir ter tempo para falar. Não tô... Gente, ó, vamos aqui pra quarta dica. A quarta dica que vocês costumam acertar se a gente for pegar com base ali nas outras vezes. Então, respira e bora pra quarta dica, Vitor. Presta atenção, hein? Meu casal principal precisou ficar separados por anos. Tá dando mais branco do que a cor dessa parede aqui, cara. Vamos para a quinta dica, gente. Última! Filmes LGBTQI+, na Cinelist Telecine. Quinta dica. Anne Hathaway e Michelle Williams fizeram papéis coadjuvantes na minha narrativa. O Segredo de Brokeback Mountain. Aê, Bárbara, mais uma vez venceu! Uhul! Caramba, mas é verdade. É muito triste esse filme. Tem o Heath Ledger, que eu sou apaixonada por ele, gente. Que filmaço.
Lindo, filme lindíssimo. Mas ó, os outros dois títulos que a gente tinha aqui que vocês poderiam acertar eram Me Chame Pelo Seu Nome ou então Fora de Série. Ai, Fora de Série é muito legal. Me Chame Pelo Seu Nome, eu adoro. E Fora de Série, Booksmart, cara, foi um dos filmes mais engraçados que eu assisti na vida. Bora aqui pra penúltima rodada, então a gente tem apenas mais duas chances. Bora vocês dois invocar esse espírito cinéfilo que habita em vocês. Vamos lá. Vamos sortear aqui a cartela, que vai ser, vamos ver, Inspirados em Games. Temos aqui um repórter do IGN, então, Bah, você vai ter que suar nessa, hein? Tem que tomar cuidado. Olha, e se eu errar essa, vai ficar feito pro meu lado, hein? Então vamos lá, Vitor, escolhe aí um número de 1 a 3. Eu vou de 3. Tchim! Vamos aqui pra primeira dica do filme da Cinelist Inspirados em Games. Causei muitas polêmicas com o meu primeiro visual. Sonic o filme, né? Caramba! Assim não valem aquelas. Essa dica foi muito boa. Estamos, então, 2-2. É isso mesmo, produção? Empate, é emoção. Isso mesmo. É isso mesmo. Estamos 2-2. 2 Bárbara, 2 Vitor. Então vamos aqui falar quais eram os outros filmes da Cinelist inspirados em games, porque tem um que eu tenho certeza que a Bá ia pirar e ela ia acertar. Pelo que eu conheço, o filme 1 era Lara Croft Tomb Raider. Ai... E o filme 2 era Jogador Número 1. Filmaço do Steven Spielberg, cheio de referências à cultura pop. Chegamos aqui para nossa última rodada, pessoal. Eu quero que vocês aí do outro lado da telinha já comentem aqui quem é que vocês acham que vai ganhar, a nossa crítica de filmes ou o cinéfilo gamer. Manda aqui nos comentários. Vamos aqui para a última categoria. Tcharam. Vamos ver? Filmes que emocionam. Bah, é você que vai escolher o número de 1 a 3 na Cinelist, filmes que emocionam. Eu vou de 1 também. Filme 1, dica 1 de filmes que emocionam é... Sou uma adaptação de um livro de um autor famoso. É... Marley e eu? Ah, não é, mas esse emociona bastante, Bah. Você deu uma dica, deu um palpite bom. Vamos aqui para a segunda dica, que é... Tem um final muito triste. Final muito triste. Inspirado em livro, eu penso em Stephen King, John Green, mas eu vou de... Cara, muito, muito aberto. Sempre ao seu lado. Não é sempre ao seu lado. Vamos para a terceira dica, que é... A música Only Hope marcou a minha história. Um amor para recordar. Temos uma vencedora desse jogo. Gente, e é de verdade, esse filme eu choro muito até hoje. Eu assisti quando era criança e até hoje a Mandy Moore me faz chorar. Ela é maravilhosa. A Mandy Moore faz a gente chorar em qualquer lugar. O que é essa mulher? Famosa diva, né, amores? Ai, gente, não acredito que eu ganhei. O número 2 era Como Eu Era Antes de Você. E o número 3 era Extraordinário. Filmes que emocionam de verdade. Pô, chorei do começo ao fim também assistindo Extraordinário. É isso aí, gente! A Bárbara é a vencedora, arrasou, Bá! Quer dar a sua palavra aí de vencedora, mandar um recado pros seus fãs, um beijo pra família? Olha, quero mandar um beijo pra minha cachorra que me acompanha vendo o catálogo do Telecine sempre, porque, gente, eu sou... Vocês me conhecem, né? Eu sou cinéfila, não consigo não ver um filme por dia e o Telecine tá sempre me acompanhando, eu tô muito feliz por ter acertado e ganhado esse jogo. Vitor, infelizmente, não foi dessa vez. Mas você quer mandar um beijo pra alguém também? Porque, querendo ou não, era o primeiro lugar e o segundo lugar. Você ficou no segundo, olha só. É, Mandicas, é uma vice-liderança um pouco dolorida, mas tá tudo bem. Como eu falei, a Bá é a maior cinéfila que eu conheço. E talvez, assim, eu deva deixar um pouco os jogos de lado e estudar mais o Telecine, esse catálogo gigantesco do Telecine, pra vir mais preparado aí na próxima, hein? Ó, fique esperto, vou estar preparado. Mas você jogou bem, Vi. Você jogou muito bem. Só que agora, gente, como eu falei lá no começo, nem tudo são flores e o Vitor terá que pagar uma prenda. Vai ser o seguinte, a Bá vai escolher um filme que tá lá no aplicativo do Telecine pro Vitor dublar e esse vídeo vai lá pros stories do Adoro Cinema. Essa vai ser a prenda, Vitor. Você tá preparado pra dublar algum filme? Olha, eu tô. Confesso que eu sempre quis ser dublador, então essa é a minha oportunidade, é um sinal dos deuses. Bah, capricha que eu tô pronto.
Bom, gente, é isso aí. Mas o bom é que agora a gente pode aproveitar pra comentar e debater sobre todos esses filmes que a gente falou e também muitos outros que estão lá no aplicativo do Telecine. É só dar o play, é muito fácil. Obrigada, Bá. Obrigada, Vitor. Obrigada a você aí de casa que participou com a gente aqui nos comentários. No fim, quem sai ganhando é a comunidade cinéfila. Muito, muito obrigada pela participação. Um beijo pra todos vocês. Um beijo, gente. Muito obrigada. Foi uma delícia participar. Valeu, meninas. Foi um prazerzaço. Valeu, Telecine. Tamo junto. Um beijo. Beijo.